O estado do Rio Grande do Norte chega à marca de mais uma morte violenta, dessa vez na cidade vizinha de Baraúnas, aqui próximo ao município de Mossoró. Um jovem de 23 anos, residente aqui no município, tinha ido para o sepultamento de um familiar na cidade de Baraúnas, onde o mesmo foi surpreendido por atiradores quando saía do velório e estava dentro de um carro com outras pessoas. Em imagens, como você vê agora, foram registradas o momento que o carro foi interceptado e o jovem foi atingido com diversos disparos de arma de fogo, morrendo naquele local. A Polícia Militar do município de Baraúna acionou a Polícia Civil da cidade de Mossoró e também o ITEP, que se deslocou até o município de Baraúnas. A Delegacia de Polícia Civil, através do delegado Dr. Teixeira Júnior, esteve no local onde colheu as primeiras informações acerca de mais esse homicídio registrado no Rio Grande do Norte, desta vez na cidade de Baraúnas. O delegado Dr. Teixeira Júnior traz mais informações do que colheu na cena do crime. Vinham quatro pessoas no interior de um veículo, Corolla, vindo de um velório, né, uma criança, e ao vindo pela via, ali na área central de Baraúna, foi interceptado por dois rapazes numa moto, e eles atiraram contra a pessoa que vinha atrás, né, uma das pessoas que vinha atrás, que era um rapaz. Então, o rapaz foi alvejado e faleceram lá no próprio local. Tá? Tem umas imagens, as imagens foram vão ser repassadas, né, para a delegacia local para apurar os fatos. Essa é mais uma morte violenta no estado do Rio Grande do Norte que será investigado pela Polícia Civil. Qual a motivação e quais os atiradores? O Rio Grande do Norte que registra homicídios nos quatro cantos durante esse ano de 2022.